single day Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês o Astarco no longo de 12 centímetros. Tá, tive uma encomenda aí. Eu fiz ele, falei, bom, vou lá mostrar para as meninas como é que eu fiz. Esse aqui tá com ilhose, tá, mas dá pra deixar sem ilhoses. Os ilhoses, né, é do recebidos do Emílio, tem aqui na descrição do meu vídeo. O contato do Emílio. É só você ir lá, se identificar como minha seguidora, que você ganha milhões de brindes. Brincadeira, mas ganha brindezinho sim, tá ok? Então, aqui, meninas, ó... é Esse é o start tem 12 centímetros, tá? Eu não sei dizer pra vocês de quantos meses serve, porque a cliente encomendou grande mesmo. O bebê dela ainda tá com um mês, se eu não me engano, um mês, dois meses. E ela encomendou esse modelo bem grande, tá ok? Então, nós vamos estar tá precisando da misturinha... Que eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. A misturinha serve para moldar o sapatinho, tá? E não para endurecer. Essa minha não tá contendo álcool, então quer dizer que você pode fazer a receita toda sem álcool, tá ok? É, utilizei aqui para colar essa estrelinha cola de tec Bond, tá? Agu Tesouro, agulha 1,75. O cadaço. Tá certo? O cadastro de crochê. Tem vídeo do cadastro aqui no canal também. Vou tá deixando aparecer aqui em cima. Lá no vídeo, meninas, quando eu vou fazer, eu tiro lá um metro e meio pra fazer o cadastro, tá? Pra esse modelo maior aqui, eu tiro dois metros da linha. Quando você tiver assistindo o vídeo, você vai entender. Então, aí eu tiro dois metros e faço o cadastro. E o cadastro com dois metros, ele fica aproximadamente, deixa eu medir aqui, ó. 75 centímetros, aproximadamente. Então, se caso você quer comprar lá aqueles cadacinho do Emílio, fala pro Emílio que você quer cadaço para alustar cano longo de aproximadamente 75 centímetros. Tá, eu não sei se ele tem, se ele tem, eu não me recordo. E vamos estar tá aqui precisando: é, palmilhas. Tá? Essa palmilha eu ensino a fazer no canal também. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês. Caso você não queira fazer, mas queira adquirir, eu, to... eu sempre mostro essa aqui de cor neutra, tá? É do Recebidos da Karina. Ela confecciona essas palmilhinhas aqui. Eu, go... eu gosto de mostrar na cor neutra porque ela tem diversas outras cores lá, né? Então você entra em contato com ela que ela vai estar tá te enviando quais são os... As palmilhas com as estampas disponíveis aqui na descrição do meu vídeo também tem o contato da Karina. Tá, e com as outras parcerias que eu também tenho, tá, da Sete Place, Emílio, Karina. Acho que é só esse por enquanto. <laughs> e aí, meninas, é essa estrelinha. Tá, eu tenho um vídeo melhor ensinando a fazer. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês, tá? Aí lá tem várias outras dicas sobre as, as estrelinhas, o modelo da estrelinha. Esse aqui é o modelo que a cliente escolheu, né? Com a lista vermelha, estrela vermelha. Mas aí fica seu critério de pôr aqui preto, né? Aí fica seu critério de pôr. Aqui nesse sapatinho eu usei as linhas 100% algodão de texi. De 295 e Texi 300, tá? Eu usei essas linhas. Usei também a linha de Texi, acho que 145. Aí eu usei dois fios, que é aquela mais fininha, ó. Tá aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Essa aqui é a mais fina, então eu usei dois fios. E o que mais? É... Acho que é só isso, né, meninas? Então vamos lá começar. Não tem nada de diferente dos outros Alstares, tá? De cano longo. A única coisa que foi, foi que eu coloquei uma carreira a mais. O que eu ensinei lá, o de 11 centímetros, eu coloquei só quatro. Mas eu achei que ficou baixinho. Aí eu coloquei mais um. Pode pôr no de 11 centímetros? Pode pôr. né? Pode pôr no de 10 centímetros mais uma carreira? Pode pôr. Isso aí vai ficar o critério do seu de fazer e mostrar para os clientes. Aí eu fiz, coloquei mais uma carreira, mostrei para a cliente. Ela achou maravilhoso, tá certo? Então, vamos lá começar. Vamos lá, meninas, é, ó, aqui eu já estou com a solinha pronta, de 12 centímetros, tem o um vídeo aqui no canal, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima pra você, só que clicar aí, direto lá para o vídeo, tá? Aqui eu já fiz quatro carreiras de ponto baixo, pegando a laçadinha de dentro, tá? Da solinha, ó, igual dos outros All Star, ó, tá bom? Aqui, meninas, é, esse, esse... como que eu posso dizer aqui? Essa parte de trás, aqui no canal, na playlist, procure playlist no canal, dicas, lá tem um vídeo de dica mostrando aqui, ó, pra você tá melhorando aqui, tá? Aqui essa parte de trás, aqui onde a gente sempre faz, onde fecha a carreira com ponto baixíssimo. Certo, meninas? Então, vamos lá. Vamos localizar... Aqui o meio desse sapatinho para tá fazendo a parte da frente. É, já falei como você pode achar o meio tanto por aqui ou contando por aqui. Contando por aqui, aonde você começa, você tem que contar para achar o meio do sapatinho. Peraí, só um pouquinho. 41 pontos. Essa solinha totalizou no final 82 pontos aqui, tá? Em volta aqui na última carreira de ponto baixo. Então, aí você pode localizar por aqui aonde começa e contar aqui 41 pontos para a gente poder achar o meio aqui. Eu vou localizar o meu aqui e já volto. Bom, meninas, como eu digo, né? Que o meio é aqui no meio dessa laçadinha daqui e daqui. Eu já achei o meu. Então, eu vou contar um, dois, três, quatro. Essa aqui, essa parte para começar é igual do, dos outros Alstares. Creio eu que vocês já estão acostumadonas a fazer isso aqui. Então, eu vou ter que arrumar a posição aqui do meu celular agora, né? Tá me atrapalhando. Então, aqui, já iniciei com uma correntinha. Agora, eu vou fazer aqui uma sequência de sete pontos baixos, que vai totalizar oito. Então, com essa correntinha aqui, ó: um, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, tá? Então, fiz as oito, vou fazer aqui mais dois aqui no lateral. Um, dois, viro o trabalho com a linha para dentro, vou pular a primeira, e vou, vou pular a primeira aqui, vou vir no próximo e fazer o ponto baixo. Eu vou voltar aqui fazendo ponto baixos. Só um momento, deixa eu arrumar aqui, meninas. Pronto, vamos continuar aqui fazendo os pontos baixos. Eu vou pular aquela correntinha que fizemos, não vou fazer ponto baixo sobre ela, e vou vir aqui no próximo e fazer um, no próximo, outro ponto baixo, tá? Vira o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira, veio no próximo. E volto fazendo aqui o ponto baixo. Bom, meninas. Eu vou fazer nessa sequência aqui até atingir nove carreiras. Tá ok? Eu vou fazer o meu aqui. Quando tiver com as nove carreiras aqui, eu volto. Lembrando que essas quatro aqui nós não vamos contar porque ela é daqui da base. Então, aqui eu já fiz uma, duas, três. Aí, quando eu fizer as nove, eu volto pra gente continuar. Viu, meninas? Ó. Tô com as nove carreiras aqui. Aqui, se eu fosse é, finalizar, eu iria fazer o ponto baixíssimo aqui e, o, e aqui no próximo pra finalizar. Então, você tem uma escolha. Você pode fazer com essa frente aqui se você quiser. Mas, eu, vi, eu vim aqui e fiz mais duas carreiras, tá? Então, eu vim aqui e andei pro lado aqui. Um. No próximo. Dois. Virei o trabalho, ao invés de eu pular só a primeira, eu também pulei o outro ponto baixo, tá? Pulei os dois pontos baixos que eu fiz andando aqui pra lateral e voltei aqui fazendo ponto baixos. Tô fazendo aqui. Aí anda aqui, né? Um, dois. Primeiro trabalho com a linha para dentro. Também vou pular esse aqui, o primeiro e o segundo. E vou voltar fazendo ponto baixos. Eu não, eu não, não pulei, porque se eu pular nas laterais ali. Igual eu faço aqui, ele vai abrir demais essa parte da frente, né? Branca aqui. Essa frente, na verdade, é igual o do All Star lá de 11 centímetros cano longo. Ó, aí faltando uma casinha aqui. Então, eu fecho com ponto baixíssimo. E aí, eu não fecho aqui onde eu, onde eu fiz o ponto baixo. Venho no próximo aqui... Fecha com ponto baixíssimo. Aí você pode arrematar, tá? Eu vou arrematar o meu e volto pra gente continuar. Bom, meninas, agora aqui você vai pegar a sua linha. O meu é o azul, né? Vai pegar a linha da sua preferência ou da sua encomenda. Vamos começar a fazer já a parte aqui do corpinho do sapatinho. Então você vai localizar aqui onde você fechou com ponto baixíssimo. Não vai ser aqui que vai introduzir pra pegar. Para começar, tá? Aqui onde eu fechei com ponto baixíssimo. Então vai ser aqui, ó. Depois, ó. Fechei com ponto baixíssimo aqui. Então aqui é no antes, tá? Aí vou puxar aqui minha laçadinha. Vou começar fazendo aqui duas correntinhas, que que vale para mim já um ponto baixo. E aí vou fazer os pontos baixos aqui. Vou fazendo ponto baixos, né? Até chegar lá do outro lado. Quando chegar lá do outro lado, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, tô chegando aqui do outro lado, ó. Tá? Então eu vou pegar também, vou fazer um ponto baixo nessa casinha aqui só, tá? Eu não vou fazer aqui na próxima não, igual eu fiz. Então é só aqui. Essa parte aqui é igual a dos outros All Star, que eu já mostro. E aí eu volto aqui, viro a linha para fora e volto fazendo ponto baixo até lá no outro lado, tá? Então eu vou fazer o meu e volto para gente continuar. Pronto meninas, ó, cheguei até aqui no final, tá? Puxei um, um tanto assim, Que vamos passar aqueles pontos baixíssimos preto em volta, tá? Deixa eu pegar aqui minha linha preta, ó. Aí eu vou localizar aqui, ó. Ó, tem um, dois, três, quatro. Então eu vou contar uma, duas, ponto, ponto baixo aqui, né? Dessas carreiras, e vou passar a primeira aqui no meio. Então eu vem sempre conta assim, ó: um, dois, três. Aí começa aqui, e vou passando a carreira de ponto baixíssimo aqui em volta até chegar lá do outro lado. E lá do outro lado eu também deixo. Eu faço até aqui, né? Um, dois, três. Vou fazer o meu e volto para continuar. Pronto, mirinas, passei aqui, tá? A parte preta. Agora eu vou passar a vermelha. Mas se você for fazer tudo preto, pode ser tudo preto, tá ok? Então aqui eu gosto de passar. Eu gosto de passar começando desse lado aqui. Você pode começar da onde você quiser. Tá? Então eu vou passar a minha aqui, meu ponto baixíssimo todo em volta, com a cor da linha vermelha, que é da cor do pedido da cliente, né? Eu tenho vários tipinhos de All Star lá no meu Instagram, às vezes a cliente quer que mude alguma coisa, eu mudo, por isso que eu falo que é bom a gente tirar foto, postar tudo, que aí a cliente vai escolher do jeito que quer o All Star. Eu tenho o All Star sem ilhós, eu tenho o All Star com ilhós, eu tenho o All Star que é com ilhós e cadastro do Emílio e assim vai. Tá meninas, eu vou passar o meu tudo em volta e volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Passei aqui a carreira de ponto baixíssimo do vermelho. Agora nós vamos continuar aqui subindo. Então aqui, meninas, não tem muito mistério, não tem muito segredo, né? Então eu sempre começo assim. Uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, vou pular a primeira casinha, vou vir na próxima fazer um ponto baixo. Aqui para dar o espaçamento do ilhós, eu faço o quê? Duas correntinhas, né? Antes eu fazia só uma, agora eu faço com duas. Você não tem melhores? Pode fazer com duas também, sem problema nenhum, tá? Não vai dar diferença muito não. Então eu vou fazer aqui duas correntinhas, tá? Pula essa casinha e vou fazendo aqui os pontos baixos até chegar lá no outro lado. Quando eu chegar lá no outro lado, eu tenho que deixar faltando, é, eu tenho que deixar como chegar Deixando, eita, lasqueira que deu uma, beleza, uma nozeira aqui no cérebro. Três casinhas, tá ok? Quando eu chegar lá no final, faltando três casinhas para fechar a carreira, lá eu volto. Prontinho, ó. Tem três casinhas aqui, ó. Uma, duas, três. Então, agora aqui eu faço duas correntinhas, tá? Pulo uma, venho nessas duas e vou fazer uma diminuição de ponto baixo, tá ok? Então, ó, uma diminuição de ponto baixo. Agora eu faço uma correntinha, tá? Viro o trabalho com a linha para fora, para é dentro. Faço um ponto baixo aqui dentro da casinha lá, ó, ó, um ponto baixo, um ponto baixo só. E vou passando ponto baixos. Vou passar ponto baixos até chegar lá perto da casinha e volto para gente continuar. Pronto, meninas, estou chegando aqui perto da casinha, tá? Então, ó, vou fazendo aqui ponto baixo. E aqui está a casinha, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou entrar com a agulha dentro da casinha. Segurar a laçadinha. E vou vir aqui, ó. Nesse próximo. E vou pegar e vou fazer uma diminuição. Tá certo? Então, aqui já, já foi terminado. Hoje eu tô que tô, hein? Agora, que... o <laughs> que, que nós vamos fazer? Nós vamos repetir. Esse processo que eu fiz das casinhas voltar com a diminuição até atingir aqui, ó, cinco desse furinho, tá? Então, você vai fazendo. Eu vou fazer o meu tudinho do jeito que eu fiz, tá? Aqui, faz uma correntinha, vira com a linha para dentro, um ponto baixo, tá? Duas correntinhas, pula um, vai de ponto baixo, tudo o meu procedimento por cinco vezes, tá? Por cinco vezes, não, até atingir, até atingir cinco furinhos, ok? Eu vou fazer o meu, aí quando eu já tiver com as cinco, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, tanto é que eu já cortei e arrematei aqui, tá? Então temos aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco furinho, tá? Quando eu voltei aqui, fiz esse furinho e voltei, ó, eu já arrematei ele aqui. Agora vamos passar o contorno. Laçada aqui na agulha. Ó, você vai entrar aqui onde começou a parte do azul, né? Vai puxar. Aqui, meninas, ó, eu faço um ponto baixíssimo. Agora eu faço assim, né? Outro ponto baixíssimo. Geralmente faço uns dois pontos baixíssimos só. E aí eu venho aqui, ó, não vou entrar ainda dentro aqui do. da casinha. Ainda aqui um antes eu faço um ponto baixo. Dentro da casinha eu faço outro ponto baixo, tá? Dentro da casinha eu faço um ponto baixo, vocês não vão conseguir ver porque é azul trem aqui, né? Forte cor. E de uma casinha até a outra, eu sempre faço assim, um, dois ponto baixo para chegar até a outra casinha, ó. Um e dois. Eu sempre faço assim, um, dois. Aí, entro aqui dentro da casinha, faço um ponto baixo aqui dentro, pro próximo: um ponto baixo, outro ponto baixo, um ponto baixo dentro da casinha, aqui, um ponto baixo, outro ponto baixo, aqui dentro da casinha, um ponto baixo, aqui um ponto baixo, Vou puxar minha linha aqui, mais outro ponto baixo. Aí. Aqui um ponto baixo dentro da casinha. E aqui é aquela carreira de ponto baixo. Se você quiser vir. Opa, eu não passei aqui. Sim. Se você quiser vir passando ponto baixíssimo, você já pode vir aqui passando ponto baixíssimo. Mas eu faço assim, eu não passo ponto baixíssimo nesse aqui. Eu passei ponto baixo. Eu vim aqui na primeira, no primeiro, na primeira casinha do ponto alto, ponto baixo, eu fiz aqui, já vou esconder essa linha aqui, tá? Eu fiz aqui dois pontos baixo junto aqui, ó. Tá? Dois pontos baixo junto nessa primeira. Entendeu? E aí eu aqui eu vou seguindo fazendo o ponto baixo, eu fiz. Tá? Então eu sigo aqui até quando chegar lá na última casinha, eu volto pra gente só pra me dar uma explicação, pra mostrar. Pronto, meninas. Aqui, ó, é a última casinha da carreira. Então aqui também eu vou fazer Dois pontos baixos juntos, né? Dentro da casinha, um ponto baixo e assim vai. Ando dois pontos baixo dentro da casinha, dois pontos baixos. Quando chegar aqui, eu vou fazer um ponto baixo e vou descer com um ponto baixíssimo e arrematar aqui, tá? Vou fazer o meu e volto pra gente fazer a parte da língua. Prontinho, meninas. Já fiz aqui, eu arrematei, tá, ó? Ficou assim. Aqui do outro lado também, os buraquinhos. Agora que eu, eu vou fazer a língua e vou contar um segredo para vocês. Ah, só vou contar, vai deixar de ser segredo, né? <laughs> Nesse daqui, meninas, eu não fiz a língua em ponto baixo. No all -star de 11 centímetros, eu fiz tudo em ponto baixo. Nesse aqui, porque eu já tava fazendo nos outros all -stars, né? No de 9, no de 10. Quando eu fiz outra encomenda também, que foi 11, eu também fiz. Falei, bom, vou fazer logo nesse de 12 centímetros. Ao invés de fazer ponto baixo a língua aqui, eu fiz a língua igual do Ostarcano curto: é ponto alto, ponto baixo, ponto alto, ponto baixo. <laughs> Poupa tempo, tô brincando. Vai mais rápido, né? E outra, também o cadastro vai passar por cima, nem vai aparecer a língua. Então. Porque parece que ponto baixo não rende, né? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou iniciar com três correntinhas, né? E vou fazer pontos altos até lá no final. Eu vou fazer o meu e volto para mostrar. Tá vendo aqui, meninas? Eu vim aqui até aqui, ó. Fazendo ponto ba pontos altos. Então, ficou aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Perdão, perdi as contas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 mesmo. Aí depois que fiz aqui, eu virei o trabalho, né? E voltei fazendo aqui o quê? que? Ponto baixos. Tá? Eu vou voltar fazendo ponto baixos. Até o final aqui, ó. Vou fazer o meu aqui e volto. Pronto, meninas, ó, voltei aqui, tá? De ponto baixo, tá? Eu já virei aqui. Bom, agora o que que eu vou fazer? Quantas carreiras dessas você vai fazer, galera? Ó, eu vou fazer aqui quando atingir assim, ó, seis carreiras de ponto alto, né? Que eu vou e volto de ponto baixo. Então, quando atingir seis carreiras de ponto alto e seis de ponto baixo, tipo assim, indo e voltando. Eu vou voltar pra gente fazer aquela parte, a última carreira que é a voltinha. Tá? Então, aqui, ó. Se caso você se perder, não conta a que você volta, tá? Não conta a que você volta de ponto baixo. Então, conta somente as de ponto alto, né? Quando eu tiver seis carreiras de ponto alto, assim, aí eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui tá vamos ver se vocês conseguem enxergar ó uma duas três quatro cinco seis carreiras de pontos altos tá agora aqui eu vou fazer aquela parte que fica arredondado tá voltei aqui ó termina aqui voltando com ponto baixo né e vira aqui agora aqui eu vou fazer um ponto baixo um meio ponto alto e sigo opa Tô usando dois fios aqui, todo cuidado para não pegar um fio só então, um meio ponto alto aí, fico fazendo aqui, pontos altos, pontos altos, até faltar duas casinhas aqui. Opa, opa, trompando a agulha aqui na câmera. É que eu vou levantando a mão <laughs> automático, isso. Ó, tá faltando duas casinhas aqui no final. Aí eu vou fazer o quê? Um meio ponto alto. E o um ponto baixo. E vou arrematar. Tá? Vou arrematar o meu aqui. Vai arrematar. Daí eu já vou falar o que você vai fazer. Vai pôr a palmilhinha aqui dentro, depois que você arrematou. Vai pegar o borrifador, vai umedecer para modelar, tá? Pra moldar o sapatinho. E a hora que eu vou fazer isso no meu, quando eu voltar, eu vou estar tá com ele moldado. E vamos pôr o ilhós, né? Pra tá finalizando. Prontinho, meninas, ó. Moldei o meu aqui, ó. Como é que ele ficou? Tá úmido ainda, tá? Ó, esse é o alicate de ilhós que eu utilizo. Esse alicate eu ganhei junto com esse estojo aqui, com essa porta ilhós da Rosiane Alcântara, tá? Ela me deu de presente há muito tempo e é esse que eu utilizo. Até agora o meu não deu problema nenhum, né? Eu e os ilhoses. Veio um pouco aqui, quando ela me deu, mas assim, tem um pouco aqui que é misturado junto com esses branquinhos, principalmente é do recebido do Emílio, tá? E esse plásticozinho aqui, eu utilizo assim, ó. Eu venho aqui. Se você não tem ilhós, pode deixar sem ilhós, tá? Esse é o modelo que a cliente escolheu, é com ilhóz. Então, o que, que eu fiz aqui? Eu dou uma puxadinha assim de leves. E com, passando duas correntinhas, o ilhós entra com mais facilidade. Eu nem preciso da ponta do lápis ou da caneta para abrir, igual eu já dei dicas em outros vídeos, né? Então, ele já entra com facilidade. E isso é vivendo e, é vivendo e aprendendo, mentira. É verdade, né? Mentira, não é verdade, né? Depois que eu coloquei aqui as duas casinhas, ele entra com mais facilidade, tá? Esse plástico, eu coloco eles aqui, porque quando você aperta o ilhós sem, esse plástico às vezes sai um pouco da tinta dos ilhós, é normal, tá? Então, o que que eu faço? Eu coloco o plástico, né, e aperto. O plástico não rasa, não interfere em nada, só vai ajudar ao ilhós não ter contato, ou o alicate não ter contato com o alumínio aqui do... Do ilhós, tá? Esse alicate, ele aperta, né, na mão, somente o, ali, o, o ilhós de alumínio. O de metal, você só vai conseguir apertar naqueles balancinho, tá? Que é aqueles outros, é mais caro, acho que é tipo mais profissional, né? Então, esses de alumínio, você consegue apertar ele aqui na mão, tá vendo? Põe força e aperta. Bom que faz um exercício na mão, né? E aperta, tá? Aí aqui atrás ele fica assim. A língua fica aqui. Não machuca o pezinho do bebê. Certo? E você vai fazer aqui do outro lado a mesma coisa. Dá uma leve puxadinha. Eu primeiro eu coloco todos os ilhoses. Pra depois vir apertando. Isso aqui você vai fazendo do jeito que você quiser, que você achar melhor. Eu gosto de pôr tudo. Deus eu já vou apertar tudo de uma vez. <laughs> tá? E depois é só passar o cadastro, tá certo, meninas? Então, aqui, ó. Se alguém já fez ou ainda não fez o All-Star de 12 centímetros, posta no meu grupo do Facebook pra mim ver como é que ficou de vocês e coloquem na sapatinha estar 12 centímetros para mim saber porque quando a gente tira foto eu sempre digo isso dos modelos é muito difícil você falar se ele é um modelo grande ou pequeno porque nas fotos eles ficam parecidos parecidíssimos então aí acabei apertando o plástico que me tirei então se você colocar lá que é tamanho tal que é tamanho tal eu vou saber né eu vou saber Tamanho que é. Olha, esse aqui é muito grande, gente. Ele é muito grande. Eu não tenho nada de 9 centímetros aqui para mostrar, mas ele é muito grande. Ó, saiu um pouco da tinta, tá vendo? Dessa parte aqui. Mas é só limpar. Aqui no canal eu dou dicas que quando eu vou deixar eles para secar, né, para pôr o cadastro, eu passo uma linha aqui. Uma linha aqui no primeiro cadastro, no primeiro buraquinhos. Com ilhosa, sem ilhós, dos dois jeitos dá pra fazer isso aqui. E eu acabo amar amarrando aqui. Do até o um nó cego, porque depois dá para cortar. né? E acabo arrumando aqui para ele secar. E depois passar o cadaço, né? Porque o cadastro, às vezes, ele interfere um pouco de secar essa língua aqui. Então, ele mais à vontade assim. Dá para secar um pouco mais rápido, né? A misturinha não é obrigatória você passar, passa se você quiser. E aí, ele vai secar desse jeito aqui, ó. Aí, depois você vem com a tesoura, corta, passa o cadastro e tá tudo ok. Tá? E colar a estrelinha, ó. Eu usei a cola Tech Bond, tá? Para não colar os dedos, eu utilizo uma pinça, seguro ela aqui, passo a cola e colo aqui. Isso depois de seco, tá? Porque, detalhe, não sei se vocês já colaram a Tech Bond num, num sapatinho úmido... Ele vai soltar uma borda branca. Isso já aconteceu comigo, né? E aconteceu que, assim, ficou um pouco manchado, mas tive que refazer outro. Não deu certo de mandar pra cliente, óbvio, que eu não vou mandar um trem tudo borrado, né? E aí eu tive que fazer outro pé, né? Isso é, na verdade foi um All-Star. Eu não cheguei a de desmanchar ele todo que eu fiz. Desmanchei essa parte, não era de ilhós. Desmanchei essa parte do acabamento, né? Cortei, desmanchei. Depois vim cortando o crochê assim, até onde manchou. E dali emendei a linha e voltei a fazer. Então, assim, aproveitei a parte de baixo, sim. Só tirei aqui, aonde ficou branco e onde colou isso aqui que não deu pra tirar. Então, eu aproveitei quase umas quatro carreiras aqui ainda. Tá certo, meninas? Espero que tenha ajudado vocês. Espero que vocês tenham gostado, né? Tenha ajudado vocês. Então, faça aí e apresenta pra cliente de vocês que agora vocês têm o All-Star tamanho 12 centímetros, né? Para você que não conseguia fazer ele maior, tem dificuldade de aumentar. Então, tá aqui. Eu venho sempre mostrar e ensinar quando eu tenho uma encomenda que eu recebo o modelo para fazer maior, certo? Então, um beijão, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!